Havaí é o paraíso, né? Porque você pode dar a volta nos quatro cantos do mundo que você não vai achar cerca de 11 milhas de faixa de terra que tem ondas como Pipeline, Waimea, Sunset, e que você também pode praticar todas as modalidades no extremo. Esse é um dos visuais mais magníficos do surf, Pipeline de frente. Das melhores esquerdas do mundo, como Fiji, Tearupo, Pipeline é a única onda que tem a direita. Então eu acho que é a onda mais completa do mundo, a onda mais pesada, mais tubular, justamente por isso. Você pode ir tanto para a esquerda quanto para a direita. Mokuleia é o lugar assim mais constante de vento no North Shore. Ali é a meca do kitesurf em Oahu. Aproveitar que você tá aí com o jet ski parado, fazer um tow-in, né? Já que o kite tá muito animal, de repente eu tô aí e vou ter mais sorte ali. Quem rota as ondas ali, se divertir hoje. Cada temporada que passa no Havaí tem mais gente na água, mas é o seguinte, não tem jeito, o Havaí é a melhor onda do mundo e mesmo você não conseguindo pegar as melhores ondas do dia, pegar umas ondas fechadas, tomando uns tombos, quebrando prancha no meio, sempre o Havaí é inesquecível e é alucinante.